Bom, e falando nelas, hoje é o Dia Nacional da Mulher, data pouco conhecida e que faz homenagem a Jerônima Mesquita, líder do movimento feminista do Brasil. A repórter Ruth Andrade tem mais informações. 30 de abril, uma data pouco conhecida, mas que representa o Dia Nacional da Mulher. Estou aqui com Eudete Mendes, presidente do Conselho Municipal de Mulheres, e que vamos conversar um pouquinho sobre essa data. Eudete, quando começou esse dia, qual a importância dela para as mulheres? A importância é de reforçar o desenvolvimento da reeducação na sociedade sobre a garantia dos direitos humanos das mulheres. Essa data é em homenagem a Jerônima Mesquita, que foi uma grande mulher, batalhadora nas questões das garantias de direitos das mulheres, e ela teve participação constante e efetiva na fundação do Conselho Nacional das Mulheres, bem como tratando as mulheres vulneráveis em situação de pobreza de uma forma bem distinta, inclusive criando um hospital para atendimento dessas mulheres. Então foi uma grande mulher na época de 80 e que por isso teve essa homenagem devido ao dia, à data do seu nascimento. E qual a importância que essa data tem em si para as mulheres, o que ela pode representar e o que as mulheres devem se sentir representadas, porque elas devem se sentir representadas nessa data? Então, mas não temos muito o que comemorar, porque temos muitos desafios ainda pela frente e algumas conquistas. Na verdade, essa data é como reforço, não é comemoração, mas é um grito, é uma forma de expressar as nossas necessidades, né, em busca desses direitos que estão tão violados pela sociedade. Nós vivemos num país essencialmente machista e patriarcado e que isso fere um pouco o desenvolvimento das questões da mulher nos espaços públicos, nos espaços culturais, nos espaços econômicos, sociais e políticos. E existe alguma comemoração, alguma coisa que é feita nesse dia para que seja comemorada essa data? Na verdade, como eu disse, ele fica muito ofuscado em relação ao Dia Internacional da Mulher, 8 de março. Então, 8 de março é um dia internacional que também foi através de grandes lutas que as mulheres tiveram algumas conquistas. Quando eu falo de 30 de abril, a gente não conhece muito, as pessoas, não, a sociedade não conhece muito essa data, mas ela existe e é mais um momento, é mais um espaço político que a gente pode estar reivindicando as nossas necessidades. Obrigada, Eudete. E a partir de agora você já pode deixar marcada essa data no seu calendário, 30 de abril, Dia Nacional da Mulher. Ruth Andrade para o TVU Notícias.